Olá, sejam todos muito bem-vindos ao podcast do Colégio Ciências Aplicadas e do curso Ciências, o curso completo. A convite aqui da 96 FM, com um enorme prazer, estamos aqui e hoje o primeiro programa dessa série, serão dois programas. Vamos tratar do assunto sempre voltado à educação. O primeiro dia vamos falar sobre o horário de estudo, uma coisa que os alunos realmente e os pais de alunos sempre têm muita dúvida. E no segundo momento nós vamos tratar de como se deve estudar, porque não adianta nada você ter um bom horário de estudo e você não sabe o que fazer com esse horário. Então serão dois momentos super importantes, fiquem conosco. E hoje, o nosso programa, nós vamos ter aqui o professor Alexandre Pinto como bendito fruto entre essas duas maravilhosas profissionais da área de educação. Apresento a vocês aqui a Alexandra, que foi aluna da nossa primeira turma no Colégio de Ciências Aplicadas. Hoje é a nossa psicóloga, tem uma larga experiência, desde sempre trabalhou com alunos da área de ensino médio e de educação e vestibular, então é uma experiência incrível. E a professora Clarissa Maranhão, que é professora da nossa escola desde praticamente a fundação, né? Também tem uma larga experiência aí, sem revelar a idade. Estou aqui para receber aí as boas-vindas das moças. Então, muito prazer, gente. É muito bom poder dividir reflexões que são pedagógicas aqui com duas pessoas que eu admiro, com duas pessoas que podem estar falando isso para vocês. E vai ser, com certeza, uma discussão muito proveitosa, tanto nesse quanto no próximo episódio. Isso. Eu quero agradecer também o convite da escola, o convite do curso, para estar aqui falando um pouquinho sobre essa questão do horário de estudo, que é uma questão tão importante. Eu calculo que a Alexandra já deva ter feito na vida dela mais de uns 10 mil horários de estudo. Talvez. Só esse ano já foram muitos, né? A gente tá no comecinho do ano. Eu já fiz bastante, eu fico imaginando você que tá lá nesse início de ano praticamente atendendo aí só esse tipo de demanda, né? Isso. Mas enfim, o tema horário de estudo realmente é um tema extremamente sério. E eu costumo dizer que é o melhor amigo do aluno durante o seu preparo para qualquer coisa, né? Lógico, mas principalmente para quem vai fazer esse exame tão complicado que é o vestibular, seja ele Enem, seja ele qualquer outro tipo de concurso, tá? Então, eu vou começar perguntando aqui já para a nossa psicóloga, que tem essa experiência toda com horário de estudo, para ela ajudar a gente a entender qual a importância, porque eu conheço muito aluno que fala, não, eu estudo o que vai vindo, eu não estou preocupado com isso, e a gente precisa que todo mundo tenha essa consciência da importância do horário de estudo. Eu começo perguntando, qual é a importância de você ter um horário de estudo, Alexandra? Alexandre, eu acho que essa pergunta é bem importante de iniciar, tá? Porque muitas vezes os alunos, principalmente com o costume de já estudar pré-prova, eles trazem essa dificuldade de entender qual é essa importância do horário de estudo. Eu acho que o principal é manter o estudo como um hábito. A gente tá falando de estudante, certo? De ensino médio. E encarar esse horário de estudo como mais um elemento da rotina, assim como dormir, assim como se alimentar. Então, para manter essa disciplina, para manter essa constância, porque eles não estão estudando para uma prova em específico, a gente tem sim a prova do Enem para os alunos que estão no pré-Enem, certo? Mas são alunos que eles vão precisar tornar esse estudo uma parte dessa rotina. Então, eu acho que manter o estudo como hábito, incentivar esse estudo como hábito, até para também combater um pouco a procrastinação, a preguiça que existe muitas vezes em tentar realmente se organizar para estudar, eu acho que esse é o primeiro elemento e o mais importante, assim, a estratégia de você se comprometer com essa rotina de estudo como mais um elemento da sua rotina de vida, certo? Então, eu vejo muito esse ponto principal, assim, essa ideia de incentivar esse hábito, que não é fácil,
tá? Mas que muitas vezes esse horário de estudo, ele também, quando ele se insere dentro da rotina, ele também vai auxiliar o fato de que esse estudo vai se tornar menos difícil, menos desgastante. Então, colocar na rotina vai fazendo com que, com o tempo, com o passar do tempo, eles otimizem esse tempo com relação ao horário de estudo. Eu acho que Clarissa vai falar um pouquinho disso também, com relação à disciplina de linguagens, mas que principalmente eles consigam tornar esse hábito constante e, a partir dessa constância, aquilo fique mais tranquilo. Eu vou fazer aqui até um testemunho, porque realmente Clarissa vive não é fácil, e o que eu vou chegar já nesse ponto, e o que a Alexandra falou tem a mais alta importância, porque eu ajudo muito aluno a montar horário de estudo, e eu vejo que aqueles que começam seguindo o horário de estudo, eles com o tempo começam a achar isso uma coisa um pouco mais tranquila. Sim, o corpo se acostuma. Entende? É aquela coisa do, até o livro, né? A força do hábito. Ele vai se adaptando, ele vai criando aquilo como um hábito e vai. Por que que eu disse e citei Clarissa? Porque, Clarissa, a prova da redação, né? É uma prova que já passou por diversos tipos de mito, né? Então, começamos muito mal, vamos falar a verdade. O Enem, nas suas primeiras edições, cometeu acidentes gravíssimos nas correções de redação, né? Então, tinha gente que botava receita de bolo e tinha sua miojo, nota... Miojo? Isso é real. É real. Receita de miojo. Ridículo, né? E hoje não. A gente percebe que houve uma evolução na seriedade da correção da redação. Sim. Hoje existe um sistema muito legal, muito eficiente para correção da redação. A gente está vendo notas um pouco mais justas, um pouco não, muito mais justas, né? Na redação, a gente vê aquele aluno que não escreve bem, quando vai lá no final a gente está coerente a nota, e aquele aluno que escreve bem, antigamente não tinha isso. Critérios mais claros para os próprios avaliadores, né? Porque antes era uma coisa mais, mais confusa, agora existe uma formação para esses corretores. Pois é. O que acontece com redação é que ela passa por muitos mitos. Esse foi o primeiro, né? Primeira grande dificuldade. Segundo, assim, a nota 1000 de redação, entendeu? É um frisson. Ah, porque tirei 1000 de redação. E as pessoas esquecem de linguagem. Isso. Eu conheço um aluno que estuda redação. E o pior, estuda como? Fazendo redação. Ele faz redação. Ou seja, não é estudo. Entendeu? Aí vem... Então eu faço 3 redações por semana. Então eu estou estudando redação. Tá, só me pergunta, e linguagem? Ah, não, mas linguagem, porque a gente só tira... Porque tem gente que não entende o que é a TRI. A nota de redação é uma nota por atribuição, né? Você atribui uma nota, certo? Então tem uma correção, são 5 competências, né? E que inclusive é outro, esbarramos em outro mito, porque tem gente que fala, tem professor de redação que só dá repertório pro aluno. Repertório, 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 e fala, não, com isso. Pontos, pronto, esclarecer. Com isso você vai tirar 1000, mas que não pode, não. Porque repertório, o máximo é 200. Então é importante entender tudo isso, né? Que eles não entendem. E na hora que vai estudar, esquece de estudar gramática, interpretação de texto, a linguagem como um todo. Então, como você vê, professora Clarissa, com toda a sua larga experiência, todas essas confusões que eles fazem, que luz você pode trazer para esses alunos? Vejo primeiro o Alexandre sofrendo, como com uma dose de sofrimento, porque, inclusive, esclarecer por que linguagens, né, eu representando aqui essa área do conhecimento, está aqui hoje nessa parte de comentar o horário de estudos. Porque, muito provavelmente, é a disciplina que mais, a área do conhecimento que mais padece da sensação de que eu não preciso sistematizar, porque o que é o horário de estudo, se não, gente, é a sistematização do seu saber, dos seus interesses, das suas habilidades, de forma organizada. O ser humano, a Alexandra me corrija, ela precisa dessa organização. Precisa. É tranquilizadora. É a organização, é isso, colocar ordem no caos, isso. Porque o conhecimento, quando ele vem para você, ele pode ser esse caos. A gente precisa dessa sistematização para se acalmar. E a gente precisa disso, gente, em linguagens também. E existe uma divisão possível, né? Vou começar brevemente mencionando isso que a Alexandre já falou. Como ele já falou, já vou aproveitar isso. Você fazer a sua redação semanalmente, quando o aluno faz semanalmente, viu, Alexandre? Ainda tem essa. Você simplesmente fazer e ver a atribuição da sua nota que foi dada pelo professor nas competências, ou ficar chateado ou ficar feliz com a nota, isso não é estudar. Não existe processo de aprendizagem sem ser acompanhado também por um exercício de reflexão sobre esse aprendizado.
Então, o que é estudar a parte de redação? Você recebeu a nota, tá? Ficou chateado, beleza, mas deixa a birra de lado e agora vamos pro trabalho. O que é que faltou aqui? Muitas vezes faltou gramática, não foi repertório, está lotado de repertório. Então, isso é uma interseção entre a parte de linguagem, está lá na matriz, você precisa saber de norma culta. Não porque vai cair na prova de linguagens, a oração sublinhada é letra A, oração, subordinada, substantivo. Não, não vai cair isso. Ninguém está dizendo que vai cair isso. Mas são conhecimentos que se intersecionam. Então, para você ir para a prova de redação, você precisa também colocar a crase no lugar certo, a regência, a concordância, a pontuação. Então, será que não é nisso que está errando? E como é que você vai sistematizar isso no seu horário de estudos? Se é a relação entre repertório e como você faz a análise crítica, refaz. Refaz, mostra para o seu professor. Então, isso é um momento que você precisa separar do seu horário de estudos para refletir sobre sua produção. Sem esse processo que é de reflexão, você vai só seguir o fluxo. Isso não é estudar. Fazer simplesmente não é estudar, assim como só fazer questões não é estudar. Simplesmente é seguir fluxo, eu estou fazendo aqui. E linguagens? Gente, linguagens, na verdade, a gente saiu de um processo menos complexo para mais complexo nessa prova. E a conta não está fechando, porque antes se estudava um pouco mais, quando a gente tinha uma época, por exemplo, com PERV, era mais sistemático pensar em estudar a gramática, isso e aquilo. E agora é uma área que... Tanto que o nome da prova, gente, mudou, tá? A gente tinha prova de língua portuguesa e agora a letra da linguagem, já para sinalizar o quê? Ele abraçou muita coisa. O negócio se tornou mais difícil, não foi mais fácil. E a gente tá assistindo o contrário, tá mais difícil e eu tô delegando menos tempo para isso no meu horário de estudos. Então, respondendo a pergunta de linguagens, a pergunta de Alexandre, tem como sistematizar linguagens? Não só tem, como você deve. O problema é que ela cai no mito de que é uma prova que carece só da sua leitura e compreensão. É, mas a prova de química também carece da sua interpretação. Porque não vem lá com o nomezinho dizendo você resolve isso aqui por tal coisa. Não vou nem me meter a dizer o nome de conteúdo, não, viu, Alexandre? Mas assim, não, isso não é para nenhuma prova você tem isso de vir o nome do conteúdo, exige de você. Então, por exemplo, tem aluno que chega para dizer que não tem literatura. Não tem literatura no Enem. Porque há 15 anos que o Enem se tornou a prova de acesso ao ensino superior e há 15 anos as pessoas esperam que caia uma questão que cobre um tópico característica do romantismo. Não vai! Há 15 anos estamos estudando errado linguagens desse jeito, porque não é, mas a literatura está lá. Então, é como é que você traz isso para o seu horário de estudo? Precisa ter no meu horário de estudo, precisa dividir sim para o meu horário de literatura, compreensão do texto literário. Quais são as características de um texto literário? Como é que eu leio? É buscando o quê? Porque eu não leio um texto literário da mesma forma que eu leio uma notícia. São exigências e competências completamente diferentes. Preciso do meu tempo de gramática, porque isso vai me ser útil. Tanto porque a matriz sinaliza que tá lá, documento que o INEP diz que é o que vai cair. Né? Eu sempre digo isso. O que é a matriz? É o documento assim, vai cair isso aqui. É, então, tá dizendo lá que eu preciso da norma culta, porque algumas situações de comunicação me exigem a norma culta. Preciso dessa gramática, ainda mais com a interseção com a redação. Preciso até mesmo atentar para a educação física, a parte de teoria, porque isso está contemplado também em linguagem. A gente que é professor de linguagem sofre, viu, gente? Porque tem um monte de... Não é fácil, não. Não é fácil, não. Mas na sua sistematização em linguagens, precisa levar em consideração, sim, gramática, sobretudo a interseção com a parte do texto, porque aí você faz duas coisas de uma forma útil, produtiva. Precisa levar em consideração, subdividir isso também com leitura de textos literários e compreensão disso. E, naturalmente, o exercício de compreensão, ele vai acontecer para essa e para as outras áreas do conhecimento. Clarice, eu vou dividir aí a sua dor com o pessoal de humanas, porque eu escuto muito isso de aluno de humanas que diz, não, mas a prova de humanas a gente não estuda, porque é só interpretação de texto. A resposta está ali, a gente lê e é só leitura e está tudo resolvido. E a gente sabe que não é bem assim, né? É. Infelizmente, existem mitos e precisamos consertar isso. Isso, e como é importante, assim, pegando esse gancho de Clarice, como é importante esse exercício reflexivo em cima da montagem do horário de estudo também, tá? Eu costumo falar que o horário de estudo, ele é fixo, mas ele não é rígido. Então, é preciso uma certa flexibilidade no sentido de entender que eu vou revisitar, às vezes, aquele horário de estudo e entender quais são minhas fragilidades, onde é que eu posso melhorar, se é algo, por exemplo, da questão de gramática, onde é que eu posso correr atrás ali e inserir dentro de uma brecha no horário de estudo um estudo a mais daquela área. Então, é sempre revisitar, sempre refletir sobre aquilo que está sendo feito. Pois é, e... corroborando com o que a professora Clarissa falou, eu preciso deixar claro para vocês
que muita gente se atrapalha com a ideia da TRI. Então, o que que acontece? É muito comum o pessoal valorizar mais redação, porque, redação eu consegui 940, mas em linguagem estudei, tirei só 650. Eu queria que vocês soubessem que não são notas comparáveis. Então, às vezes, um 680 em linguagens, ele é muito, muito maior que 950, 960 em redação. Precisam entender isso. E precisa entender que a nota de linguagens é muito importante. Então, claro, no seu horário de estudo, resumindo, divida e monte um horário de estudo pensando em literatura, linguagem, gramática, interpretação de artes, texto. Acabei não comentando artes também. Artes, então, sim. Então, acabei não comentando isso, mas isso precisa estar contemplado também. Então, é muita coisa. Precisa de sistematização, senão essa nota aí que super contribui para a aprovação, sobretudo de curso de alta concorrência, ela não chega. Exato. Finalizando, uma prova rica exige um estudo rico, não é isso, Clarice? Exatamente. Bom, pessoal, eu quero falar um pouquinho para vocês agora sobre algumas dicas. Eu tenho 7 regras básicas e fundamentais para criar um horário de estudo. Essas regras eu queria deixar claro que eu já discuti muitas vezes com a Alexandra, então a gente está mais ou menos de acordo com tudo que eu vou apresentar aqui. E existem adaptações, é claro, o horário é vivo, é um organismo vivo, ele se retroalimenta, né? A gente tem que ir vendo e refazendo, mas eu tenho 7 pontos que eu gostaria de sugerir para vocês levarem em conta no momento que forem preparar o horário de estudo. E vai, se você ainda não tem um horário de estudo este ano, você já está muito atrasado, fique com a gente até o final. Dicas valiosíssimas para você, aluno e pai de aluno, tá? Então vamos lá. Primeiro lugar, é uma dúvida que muita gente tem. Quando estudar a matéria que eu tive hoje de manhã ou hoje de tarde? Que dia eu vou estudar? Então aqui eu vou precisar explicar os dois extremos dos alunos, dois tipos de alunos. Então vamos pegar o aluno A, que é o melhor aluno possível, vamos dizer assim. O aluno A é aquele aluno que quer prestar para medicina na UFRN, por exemplo, estuda bem, já está fazendo o Enem há 3 anos, não conseguiu passar, mas ele está muito bem. Então ele já conhece bem as disciplinas, já conhece bem os professores que ele está fazendo o curso, já está bem habituado com tudo. Muito bom. Então, este aluno, para as disciplinas, guardem biologia, física, química e matemática, ele pode e deve estudar essas disciplinas com um atraso aí entre 25 e 30 horas depois da aula. Então, se você terminou a sua aula de biologia, por exemplo, na terça-feira, a 1 hora da tarde, você, aluno A, pode estudar no dia seguinte à tarde, lá para umas 3 horas da tarde, é um exemplo, tá? Dá para você começar a estudar, ok? Agora, vamos pegar o outro extremo, o aluno Z. Z, né? De A a Z. O aluno Z é o aluno que ele chegou agora do intercâmbio, tá? Né? Quando ele chegou em janeiro, o pai deu a notícia para ele, passou 1 ano no intercâmbio, chegou assim, voando. O pai inscreveu ele no Enem e falou, você vai fazer o quê? Ah, não, qualquer coisa, eu quero só que você faça o Enem, passe em qualquer curso e tal. Então ele, acertando metade das questões das provas, 40%, já está muito bom, então ele só não quer passar vergonha, vai estudar, pronto. Esse é o aluno Z. Não sabe nada de matéria nenhuma, está começando a estudar, vai ver se leva a sério e tal, beleza. Então, o que que esse aluno tem que fazer? Ele tem que estudar o mais perto da aula possível. O mais próximo da aula possível. Por que eu disse possível? Porque tem a regra número 2 que vai atrapalhar um pouquinho isso, tá? Eu chego já lá. Então, aí você está em que posição nesse alfabeto? Está no A, no B, no C, no D? E você vai se localizando. Então, se você é um aluno B, ok, pode deixar para o outro dia, mas também tem que ser logo no comecinho do outro dia, entendeu? Se você é um aluno C, já é melhor no mesmo dia, um pouquinho mais para frente. Por quê? A regra aqui, e também assim, eu vou explicar essa, mas se eu for explicar todos os porquês, esse podcast ia ter que durar aqui umas 5 horas, né? Eu vou até falar, pô, o mês que vem eu faço 40 anos de sala de aula. Então, tudo que eu tô falando aqui veio dessa experiência, né?
Eu nunca fiz um curso de como preparar um horário de estudo, mas é a vida que a gente leva aqui, né, nesses meninos, é um curso. Então, que seja um curso prático. Então, aqui eu vou explicar por quê. A gente deve estudar essas disciplinas. Eu não estou falando de história, geografia, nada disso. Estou falando biologia, física, química e matemática, por isso você deve começar a montar o seu horário por essas matérias. Essas quatro disciplinas, o ideal é que você comece a estudar quando você estiver perto de esquecer da aula. Quando você estiver quase esquecendo a aula, aí você vai pegar, porque você vai. Aí a gente vai discutir como deve ser feito o estudo no próximo programa, tá? Imperdível, viu? Vou abrir o parênteses aqui, professor Jonas e professor Olavo, junto comigo, vamos aqui discorrer sobre esse tema tão importante que é o que você deve fazer dentro do seu horário de estudo. Tá? Mas fechando, então, primeira regra da minha preparação de horário de estudo, tá? Se localize aí entre A e Z e se coloque para estudar num determinado momento. É por isso que eu vou abrir um parênteses, que eu gosto muito para quem está fazendo vestibular. Infelizmente, eu tentei botar isso lá na escola, mas a comunidade natal não entendeu de jeito nenhum. Eu não consegui implantar isso, já tentei duas vezes, já desisti. Nunca mais vou tentar. Mas é por isso que eu gosto muito e acredito muito no resultado do estudo no horário da tarde. Você que faz cursinho, se você puder montar o seu... Eu não digo estudo, aulas à tarde, para você estudar de manhã. O horário da manhã para você estudar é maravilhoso, porque você dormiu, você consolidou tudo aquilo que você aprendeu. O sono é extremamente importante, vou falar já. E quando você acorda, você vai... Você está sozinho na sua casa, você pega lá, abre seu livro. É maravilhoso, é um estudo de uma qualidade incrível, tá? Mas se você não pode, então aí você monta o seu horário seguindo essas regras. Então a primeira regra está clara, qualquer coisa a gente vai disponibilizar aí para tirar dúvida depois, faça isso, tá bom? Aí depois você coloca no que sobrar dos horários, tá? Bem divididozinho, as outras matérias. Mas essas quatro você tem que tentar colocar respeitando essa distância da aula, tá? O segundo tema é justamente esse. A segunda regra, nunca em cima da aula. Então, assim, professor, mas eu tenho uma memória muito ruim, eu assisto aula de química um minuto depois, eu já esqueci. Bom, você vai ter que curar a sua memória de outra maneira, é outro remédio, mas não se deve estudar em cima da aula. Então, se a sua aula de biologia terminou a 1 hora da tarde, você foi almoçar e 1:30 você vai começar a estudar, você tem que estudar a geografia, mas você não pode estudar a biologia. Não é saudável você estudar em cima da aula, é bom que seja próximo. Tá? Então, vamos supor que você tem uma memória muito ruim, você está na letra Z daquele alfabeto que eu falei. Ok, bacana. Então, o que você faz? Você terminou de assistir a aula de biologia 1 hora da tarde, almoçou, vamos dizer que 2 horas começou a estudar, você estuda 1 hora de sociologia, um exemplo. Aí depois você começa a estudar biologia. Mas tem que ter um estudo de alguma outra coisa rápido para você depois... seguir para a disciplina. Então, não se deve estudar em seguida. Terceira regra, dormir cedo. Esse negócio porque funciona muito bem para mim estudar de noite, de madrugada. Poxa, professor, de madrugada é tão silêncio, tão quietinho, exatamente. Bom para dormir. Durma. A madrugada foi feita para dormir. Você não é guarda noturno, você é estudante. Durma, acorde cedo. Durma cedo, acorde cedo. E monta um horário de estudo de gente normal. Você não é um super-homem. Você não vai aguentar. Horário de estudo à noite não funciona. Durma cedo. E evite colocar matérias de exatas no final do dia, antes de dormir. Eu nunca faço isso nos horários de estudo dos meus alunos. Então, quando me pedem horário de estudo, é bom que no final do dia você pode estudar biologia, não tem problema. Desde que não seja genética. Por incrível que pareça, genética entra um pouco de cálculo, isso. Não é muito legal. Então... Matemática, física e química é proibido nos últimos horários. Porque eu me lembro da época que eu fazia engenharia. Então não tinha como não ter cálculo. Eu tinha cálculo em tudo. E eu estudava até o limite. Mas eu sempre gostei de dormir cedo. E aí, quando eu conseguia, né, que eu ia dormir, muitas vezes eu ficava resolvendo a questão que eu não terminei de resolver. Então cálculo não é bom antes de dormir. Tá? Então é uma importante coisa. Quarta regra. Precisa de um dia de descanso por semana. Fim, papai e mamãe, vocês... Eu conheço muito pai rigoroso que traz lá... meu filho vai estudar todo dia, eu bato para estudar até de noite. Você vai estragar. O trabalho não vai ser bem feito.
Deus fez em 6 dias, descansou o sétimo. Ei, você, seu filho não é melhor que Deus. Então, amigos, vocês precisam acreditar no estresse e no cansaço. Precisa entender que o fôlego que você tem agora em fevereiro, março, você não vai ter em setembro, outubro. E, Alexandre, eu acho que essa é uma das regras que eles menos respeitam. Inclusive, eu sempre coloco esse dado de que alunos que começam com essa ideia de estudar os 7 dias vão apresentar um cansaço, na verdade, em maio. Então, a gente percebe que em maio já são alunos que estão com nível de cansaço como se fosse setembro. Porque realmente é insustentável. Eles estão passando por cima de alguns limites. Então, é escolher um dia do final de semana, realmente. Muito bom. Escolher um dos dias, assim. Tem gente que prefere estudar. Eu geralmente sugiro sábado e deixo o domingo livre. Mas tem alunos que preferem, por algumas questões, estudar no domingo e deixar o sábado livre. Então, pode ficar à vontade. Olha, já que citamos aqui a nossa saudosa Comperve, a Comperve tinha um negócio fantástico, que o departamento de estatística era uma coisa incrível que eles tinham. E ainda vou aqui citar a nossa querida professora Iloneide, que tomava conta. É, eles divulgavam um negócio muito interessante, que você tinha como cruzar as aprovações com todo tipo de coisa, a profissão do pai, se pegava onde, se não pegava, todo tipo de estatística lá. E uma me chamou muita atenção uma vez, que era a religião que tinha o mais alto índice de aprovação. Então era interessante, eram os adventistas. E, bom, tudo bem que talvez eles estejam rezando do jeito mais certo, não sei, tá? Eu não estou aqui defendendo religião nenhuma, pelo amor de Deus, não estamos tocando nesse assunto. Mas uma coisa interessante, o adventista, ele leva muito a sério. O sábado não faz nada. Eles realmente, nada de trabalho. É guardado para Deus e eles ficam lá entre ele, lá rezando e tal. E esse descanso é muito saudável. Então, se você é católico, o domingo é um dia excelente, pega seu filho, vai para a missa, vai para a praia, para a igreja, para o cinema, namorar. Não pode estudar. Tem que ter um dia de descanso. E aí eu já emendo no quinto. Tá acabando, que é você precisa de um período coringa. Quando eu monto horário de estudo para os alunos que fazem cursinho, normalmente eu boto sábado à tarde, livre. É livre assim, não é livre, é coringa. Por quê? Porque é muito comum um aluno lotar o seu horário de estudo e aí tem um simulado. O que é que ele faz? Ele vai para o simulado e aquele horário que estava programado de estudar, acabou. Perdido. Embolou tudo, aí ele bota para outra semana, embaralha, atrasa tudo. Então, um horário livre, livre entre aspas, para você desaguar em caso de enchente, né? Você... Para intercorrências. Exatamente. Por exemplo, você teve uma dor de cabeça durante a semana, dia que você ia estudar história. Não, você tem esse horário coringa para estudar essa história que você perdeu. Vai ter um simulado? Pronto, você vai para o simulado sem dor na consciência. E, na verdade, quando ele não tiver nada, esse horário pode ser usado para aquela disciplina que o aluno está tendo mais dificuldade, que ele está apresentando um maior nível de dificuldade. Enfim, independente de qual seja, ele pode usar, assim, seguindo um cronograma geral, normal, padrão do que ele estava vendo, ele pode usar esse horário coringa para aquela disciplina que ele sente um pouco mais de dificuldade, que ele acha mais desafiadora. Ou ainda, lá para setembro, para descansar mesmo. Porque tem hora que só o domingo não é suficiente. E você tira esse dia para você descansar, colocar as ideias em dia. Então, assim, é uma coisa que muita gente faz errado. Eles lotam o horário dele aí, faz essa milacria e depois não consegue cumprir. Tá? E o importante do horário de estudo, que a Alexandra falou no início, é cumprir. Então, comece com um horário... comedido, para que você cumpra. Isso. Essa satisfação de você vai cumprir o horário é muito bom. É muito legal quando você... E porque quando você faz um horário de estudo muito milacria e você não cumpre, você tem dois problemas aí. O horário que você fez que você não cumpriu e você tem o emocional. Porque você manda uma mensagem pro seu cérebro assim, pronto, eu estou incompleto. Aí vai chegar no final do ano, o Enem vem, e você vai pro Enem com a sua cabeça dizendo para você não fez tudo. Isso não é verdade, tá bom? Então é muito importante essa noção. Sexto ponto é o mais importante. E aí não adianta que eu não tenha como fazer para todo mundo, é você quem tem que saber. Cada caso é um caso. É a carga de cada disciplina. Você tem que... Depende do curso que você vai fazer. Então, eu vou dar sempre o exemplo de medicina por ser o mais concorrido. Ciência da natureza é peso 3, então você vai pesar mais as disciplinas de ciência da natureza, certo? Ah, não, eu vou prestar para engenharia. Então, você vai pesar um pouquinho mais de matemática, porque pesa mais.
Tá? Então, você tem que saber a regra que a universidade usa, a ponderação, porque essas notas, você, quando faz o Enem, recebe 5 notas. E elas são usadas de forma diferente. Então, é importante demais você saber quais são as regras para o curso que você escolheu para você fazer essa divisão. Agora, aqui, para que vocês não fiquem sem um número, eu vou dizer o que é o ideal. O ideal é aquela coisa, um sonho, assim, maravilhoso, não precisa mais que isso. Horários que eu já consegui montar esse ano para alguns alunos. Eu diria que um aluno que vai fazer medicina, né? Um exemplo. Biologia, física e química, 7 horas cada. Então, 7 horas de estudo, fora a aula que você está assistindo. Então, 7 horas cada, se você conseguir, isso é maravilhoso. Mas 6 está muito bom também, tá? 7 é lindo. Linguagem, se você puder estudar 6 horas, acho que está excelente, dividido daquela maneira que a professora Clarissa falou, tá? Matemática, aí é aquela coisa, depende de você. Matemática é peso 1 para medicina, então é que pesa menos, tá? Então assim, se eu sou muito ruim, bom, bota umas 5, 6 horas, se você conseguir no seu horário de estudo. Não, professor, tá tranquilo, matemática, eu sempre vou bem e tá, tal, pronto. Então bote 4, 5, tá? Então é mais ou menos isso. Inglês, não sei. Você tem aluno fluente que não estuda nada de inglês. E tem aluno que se estudar. Então aí é uma coisa que vai de matéria para matéria. Pode estar inserido em linguagens. Isso. Na resolução de algumas questões, em tirando dúvida de algumas questões pontuais que estão relacionadas na matriz, na parte de língua estrangeira. Uhum. Isso pode já estar contemplado em linguagens. Pronto. Pode estar dentro do horário de estudo de linguagem. E humanas é assim, depende também do seu nível, sua habilidade. Bom, como é que você foi no Enem? Ah, professor, das 45 eu fiz 42. Pronto. Então seu nível está legal. Então assim, 4, 5 horas. Tá bom, certo? Não, mas eu sou muito ruim mesmo, então tem que ser 5 no mínimo, tá? Então assim, essa carga horária, que ela varia de curso para curso, de pessoa para pessoa, tá bom? E obviamente de série para série, porque a gente tá falando aqui de uma forma geral. A gente fala muito de Enem, muito de vestibular, mas por exemplo, o aluno do fundamental, que estará sempre inserido nesse contexto, que afinal de contas um dia você chega no Enem, tenha certeza. Ele é essa mesma distribuição com uma carga um pouquinho menor, só que é diferente. O aluno do fundamental, ele tem que focar muito mais em português e matemática, que são as matérias básicas. Então, assim, pronto, uma regra fácil. Papai e mamãe, você que está assistindo aí, seu filho está no fundamental. Dica de ouro, é de ouro. Pega o tempo livre do seu filho, livre é fora de aula, fora os esportes que ele faz, fora as outras atividades lá, então, pega o tempo livre, divida por 3. Então, vamos supor que você tenha só 21 horas livre. Divida por 3, vai dar 3 períodos de 7. Um período para matemática, 7 horas para matemática. 7 horas para linguagem, português. E 7 horas divide entre todo o resto. Veja que eu sou professor de ciências e estou dizendo isso. Não interessa que ele tenha 200 aulas de ciências. Vai estudar um pedacinho só. Por quê? Porque o peso nesta fase da vida é português e matemática. Tá? Costumo dizer que se o aluno souber português e matemática, bem, no fundamental, o ensino médio a gente ensina tudo para ele. É tudo possível de ser feito no ensino médio. Tá bom? Então a regra importantíssima aí, e aí cada um é um caso, cada caso é um caso, tem que fazer adaptações. Por último, é aquela coisa da divisão por dia. Ok, vamos lá. Vou estudar 7 horas de química. Ai, tenho uma ideia. Vou botar 1 hora cada dia. Nunca. Jamais. Então, vocês têm que ter uma ideia. Veja. E isso vai influenciar na escolha dos cursos que você vai fazer. Vou abrir até um parênteses para contar, porque fiquei engraçado. Semana passada, um aluno me pediu para montar o horário dele, ele estava fazendo um curso de humanas. Eu nem sei onde é, nem estou falando nada. Mas o curso de humanas dele era assim, história, ele tinha 1 hora de aula na, sei lá se era segunda-feira. Geografia, 1 hora na... E filosofia, ele tinha, acho que era sexta-feira, 3:30 da tarde, das 3:30 às 4:30. Eu falei, você entendeu que você lá quebrou seu horário de estudo todinho? Você destruiu o seu horário de estudo? Você entendeu isso? Porque não se faz um negócio desse. Eu falei, eu... Tudo bem, eu até iria para um curso de filosofia, sexta-feira, 3:30. Se fosse o próprio Sócrates, ele saísse lá, viesse, daí, pronto, eu iria. Mas, não sendo... Como é que vocês... Eu vou olhar aqui no olho de vocês. Como é que vocês fazem isso com o horário de estudo de vocês? E quer passar em medicina?
e quer passar em curso concorrido, entende? Então, precisa ser feita uma divisão. Biologia, física, química e matemática, menos que 2 horas, você não estudou, ponto. Fim, acabou. Eu sei que é difícil montar um horário. Por isso que eu digo que são muitos pontos. Alguns desses pontos, talvez você tenha que desrespeitar. Tá bom? Escolha. Mas uma coisa assim, não existe você... Ah, vou estudar 1 hora e meia de matemática. Você não fez nada. Não fez nada, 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 nada. Você pode usar 1 hora e meia, por exemplo, e isso não é desmerecer disciplina, é o jeito de estudar. Você pode estudar 1 hora e meia, por exemplo, de um ponto de linguagens, de um ponto de história, de geografia, mas você não consegue, em 1 hora e meia, fazer um bom trabalho de matemática. Porque quando entra um cálculo, entra um atraso, você não vai fazer nada. Então, o mínimo é de 2 horas, tá bom? E eu acho que o máximo, 4. Então, se você tem 7 horas e quer dividir 4, 3, tá muito bom. Muito bom mesmo, tá? E, assim, dica, né? Se tiver que quebrar, prefira, por exemplo, biologia. Por exemplo, 2 horas, 6 horas de biologia. Se quiser, se tiver que fazer 2, 2, 2, fica muito bom biologia. 2, 2, 2. Dá muito legal isso. É bem melhor do que física, por exemplo. Física é bom que seja 3 e 3, a divisão de 6 horários, entende? Ou 3, 4, tá? Mas assim, tem que fazer o que dá, né? Dentro da sua coisa. Então, Alexandre, um ponto importante. Sempre percebendo que tipo de aluno você é. Porque um aluno que não tem o costume de ter horário de estudo, que está começando agora, ele não vai conseguir ter um ritmo de estudo de 4 horas seguidas de uma disciplina. Então, é muito interessante que ele perceba que pelo menos 2, e aí ele vai ampliando essa carga horária de estudo também com o passar do tempo, com o passar da necessidade, tá? Por quê? Porque realmente eu vejo muito assim, quando eu vou dar essa orientação, alguns alunos dizendo, mas eu não consegui estudar nenhuma hora. E aí é realmente modular aquele corpo para ele começar a dar conta daquela carga horária de estudo. Então, realmente entender que você pode começar com 2 horas e ir ampliando isso ao longo do tempo. É. Eu vou aproveitar, Alexandre, já passar para você essa pergunta, que é justamente sobre essa adaptação, entende? Não só em termos de ao longo do tempo que você já explicou, uhum. E sim, é importantíssimo, mas uma pergunta muito importante, que a gente vivencia hoje uma situação, essa geração é uma geração que apresentou muitos problemas de desvio, de atenção, de déficit, e alguns transtornos. Como que poderia ser, você já iniciou, mas assim, como que poderia ser essa adaptação de forma simplificada? É claro que isso é um tema que exigiria um outro encontro. Sim. Desse. Eu acho que um primeiro ponto é trazer exatamente essas regras que você colocou como norteadoras da montagem desse horário de estudo, tá? Eu acho que elas realmente vão dar um norte e entender que cada horário de estudo, todo horário de estudo, ele é personalizado. Então, ele precisa dar conta da particularidade de cada aluno, tá? Seja um aluno, por exemplo, que apresente um quadro de um TDAH, tá? Seja um aluno típico, certo? Que apresente uma dificuldade em termos de dar continuidade àquela carga horária de estudo que está sendo exigida. Então, a primeira pergunta que eu faço quando eu vou montar um horário de estudo é quais são as atividades extracurriculares. Eu acho que você já trouxe um pouco, né, Alexandre? Assim, alunos do fundamental vão fazer esportes, às vezes. Não precisa sair do esporte, eu não preciso deixar de fazer, mas eu preciso entender aquele esporte ou aquela atividade que me ajude a montar um horário de estudo mais adequado, certo? Então, assim, eu acho que um primeiro ponto para um aluno que apresente alguma questão, alguma necessidade específica, é fazer uma leitura junto à família e junto àquele aluno de como ele está em cada disciplina, de como é a rotina desse aluno de um modo geral. Então, se é um aluno que também vai fazer várias atividades, faz aula de pintura, faz aula de canto, faz outro, vamos tentar ver como colocar aquele horário, como adequar aquela rotina a montar de um horário de estudo mais adequado, mais bem orientado. Eu acho que esse é um primeiro ponto, sentar com essa família, sentar com esse aluno para ver essa particularidade mesmo de como é a rotina geral. Segundo ponto, para um aluno, por exemplo, vamos pensar nas questões atencionais, um aluno que tem uma dificuldade de sustentar essa concentração, essa atenção por muito tempo, certo? Não vai ser possível chegar a estudar essas 4 horas, por exemplo, mesmo que seja um aluno que está fazendo um pré-ENEM, mesmo que seja um aluno que queira tentar para a medicina.
né? Então, o que a gente tenta fazer é quebrar um pouco, fragmentar um pouco mais essa carga horária de estudo. Ao invés de ele estudar num tempo de 4 horas, ou de 3 horas, ou até de 2 horas, porque às vezes, dependendo da necessidade de cada aluno, vai ser difícil, a gente fragmenta. Então, coloca mais ou menos 1 hora de estudo, um intervalo de 10 minutos e volta-se a estudar, talvez a mesma disciplina. Então, se for uma disciplina de cálculo, talvez ele volte, por exemplo, matemática. Ele estudou 1 hora de matemática, parou. Nunca, gente, uma orientação que eu sempre dou, nunca parar no meio da questão. Ah, deu 1 hora. Então, eu deixo a questão, jogo o livro, jogo a apostila e vou passar para outra disciplina. Não é assim. Então, eu concluí aquilo ali, revisei aquilo que eu errei e aí eu posso passar para uma outra disciplina. Então, no caso de um aluno que apresenta dificuldades atencionais, é bem importante entender que a gente precisa respeitar esse limite do nível de atenção dele, tá? Então, assim, colocar um tempo menor para cada disciplina ou um tempo fragmentado, com intervalos de 5 a 10 minutos, entendendo também que não é mais do que isso, de tempo de intervalo, porque isso pode atrapalhar o rendimento. Alexandra, e também deixar claro, né, que obviamente esse aluno vai ter, com certeza, uma dificuldade maior de atingir o mesmo objetivo daquele aluno que consegue estudar as 4 horas seguidas. E esse mesmo problema de adaptação a gente vê no estudo de linguagem, Clarice. Como você vê isso, essa mudança do aluno? Porque, assim, eu vou até roubar aqui a coisa, porque já escutei Clarissa falando isso. Que no começo estuda um pouco... esse negócio de fazer redação. Para quem está começando, ele não tem muito nada ainda de produção. E lá na frente faz um pouquinho mais. Como seria essa adaptação do horário de estudo, Clarissa, durante o ano? Não, e você falou do início, né? E eu lembro que uma das coisas que... uma fala que vem logo no início do ano é a fala de... Nem passei a redação ainda, não dei nem o primeiro tema. Professora, quanto tempo devo fazer? Em quanto tempo devo fazer essa redação? E a gente estava discutindo justamente isso. Como é que sua preocupação, o seu ano em... Vamos focar aqui em redação e em linguagens, né? Porque são duas áreas diferentes, porém complementares. Em redação, vai acabar acontecendo sim de ter uma adaptação. Porque uma coisa, você está iniciando o ano, você está pegando uma série de ferramentas e bagagens para construir, para aprender a construir. E meio do ano para lá já vai ser um outro ritmo. Linguagens vai ser um pouco mais linear. Mas no caso de redação, gente, esquece esse negócio e sua preocupação já desde o início do ano, sei em quanto tempo você faz isso. Porque não tem cabimento que seu foco seja não produzir um texto de qualidade, mas produzir um texto rápido. Olha como não faz sentido. Não, meu objetivo, quando sua pergunta é essa, você está deixando isso claro. Meu objetivo é fazer um texto, entregar um texto com 30 linhas escritas, em 1 hora, 1 hora e 20. Então, isso passa a ser o protagonista do seu estudo. E aí tá o problema. Quando a gente começa a fazer uma coisa rápido, hoje, quando eu escrevo textos para eu mostrar para os alunos, eu faço isso rápido, mas também há quantos anos eu faço isso. Mas meu foco, quando eu comecei isso lá na graduação a fazer, eu demorava horrores para fazer, porque eu queria fazer bem, eu queria fazer bem feito. Essa precisa ser a sua preocupação. Então, você tem que devotar realmente mais tempo para reunir essas habilidades e amadurecer essas habilidades. E eu não tenho nenhuma dúvida quando eu digo para você que a questão do tempo, isso vai ser consequência. Você vai fazer uma redação melhor e você vai sim fazer uma redação mais rápida à medida que você domina a escrita desse texto, que você já sabe como é que é o jogo mental para construir aquela argumentação, a relação entre aquelas ideias. É consequência. Todo mundo que faz alguma coisa hoje em dia bem feita e rápida, porque essa pessoa já fez muito na vida e se preocupou muito em fazer bem aquilo ali ao longo do tempo. Então, a primeira fase do seu ano é se preocupar com isso, devotando sim mais tempo, se preocupando menos em... Deu 1 hora, não, tem que acabar aqui, a redação termina de qualquer jeito. Não, pelo amor de Deus. Na parte do segundo semestre, naturalmente você vai sentir que seu tempo vai diminuir, porque você já está muito mais habituado a esse ritmo. E realmente deve ser um foco, até sim, é um ponto importante no dia da prova, a gente mensurar o tempo. Ninguém está negando a importância disso, é sim. Pode ser, inclusive, um calo para muitos alunos a coisa da administração do tempo. Então, a partir do segundo semestre... O ideal é que você comece a dar uma verificada se você está tendo progresso nisso e não havendo esse progresso, conversar com o seu professor quais são as estratégias que eu posso ter a partir de agora, já que eu amadureci nisso, mas eu não estou vendo uma diferença no tocante à questão do tempo. E aí é estratégico. Isso é estratégico, é pensado individualmente, porque eu tenho que pensar qual é a situação do aluno que o impede disso.
Linguagem já vai ser mais linear. Linguagens é muito uma coisa, então, ao longo do ano, de consistência vai ser mais importante do que volume. Às vezes a preocupação é tipo, o quanto que eu faço uma prova inteira por semana está estragando as questões antigas do Enem. Por que eu estou dizendo que está estragando? Porque onde é que você encontra questão com a qualidade do Enem em listas da internet? Não encontra. Então é muito mais importante que você se mantenha fazendo algo de qualidade, que tenha o perfil da prova, fragmentando isso ao longo do ano, mantendo consistência, do que estar numa corrida sozinha no primeiro semestre aí de quantidade, que não vai te ajudar a nada. Pessoal, como vocês viram, o tema é complexo e exigiria aí realmente bastante tempo para a gente conversar sobre todas as disciplinas, sobre todos os temas, mas a gente quis aqui fazer um resumo, né? E eu acho que quem participou dessa atividade, quem esteve com a gente desde o início até o final, na velocidade normal, sem acelerar, teve um bom proveito, vai conseguir montar um bom parceiro, que é esse horário de estudo. Próximo evento nosso, próximo programa vai ser sobre como estudar. Porque uma coisa é você ter um horário de estudo, outra coisa é você usar bem o seu horário de estudo. E como Clarissa já vinha iniciando aí, já dando aí uma cena dos próximos capítulos, muita gente mal orientada, hoje é só o que a gente encontra, está aproveitando muito mal o seu tempo livre de estudo, e nós vamos falar sobre isso. Então quero mais uma vez agradecer o convite aí da 96FM e agradecer a presença aí das nossas queridas convidadas, professora Clarissa e Alexandra, para as considerações finais. Novamente agradeço a oportunidade, que é sempre bom. A gente que é da educação, a gente gosta mesmo, viu, gente, de trocar figurinha, gosta mesmo de falar. Então, se der pano para manga aqui, não falta. Mas que bom que a gente pôde passar, pelo menos passear, com qualidade aqui, dentro do que é possível, dentro de um videocast, dentro de um podcast, por esses pontos que são tão importantes para a gente, que faz parte da educação, de ser orientador de vocês. Isso, eu quero agradecer também o convite, tá? Tanto da 96 como da escola, do curso, e também trazer a possibilidade de ter tocado em alguns pontos para vocês conseguirem montar o horário de estudo e sempre lembrar de revisitar esses horários de estudo sempre que possível. Então é isso, pessoal. Nos encontraremos em uma semana com a segunda parte deste super programa da educação.